Muito bem, estamos de volta com o nosso Gazeta Entrevista desta quinta-feira. O Gazeta Entrevista é também um oferecimento muito especial da loja que veste a sua casa, a M. Martin. Quando você vai comprar um produto de qualidade para a sua cama, um edredom, colchas, lençóis, colchas de travesseiros, nas fronhas, não é verdade? Você procura um produto que tenha qualidade, porque você passa oito horas mais ou menos do seu dia. Tem pessoas que passam um pouco mais, outras um pouco menos. Na cama, descansando, tempo de descanso de cada ser humano. Então, você precisa do melhor produto. Produtos M. Martan. É isso mesmo. Tem gente que não dá valor, mas é imprescindível para a sua qualidade, do seu sono. Produtos de excepcional qualidade, como os produtos da M. Martan. Olha, aproveite e conheça a nova linha neste final de ano da M. -Martin. Tem promoções sempre e você vai obviamente adquirir os melhores produtos do mercado M Martan a loja que veste a sua casa aqui em Rio Branco lá no Via Verde Shopping bata um papo com toda a equipe maravilhosa da M Martan e você obviamente vai fazer um ótimo negócio M Martan a loja a moda que veste a sua casa muito bem vamos falar de um assunto que todos nós precisamos estar atentos né o abastecimento de água porque a água a gente fica até um pouquinho sem energia, mas sem água ninguém fica, porque a água movimenta tudo na vida da gente, na casa da gente, no trabalho. Bateu um papo aqui com o diretor presidente do Depasa, Feliz Mesquita, e com o diretor executivo de gestão técnica operacional do Depasa, Janderson de Assis. É, começou hoje um racionamento no fornecimento de água na capital devido à manutenção de duas bombas na estação de tratamento 1, a ETA 1. É, é, do Depasa. E nós vamos falar sobre esse racionamento que você já viu hoje nos nossos telejornais, um, um pouco mais de profundidade para você conhecer realmente como é esse trabalho do Depasa, inclusive no combate às perdas. Boa noite. Feliz mar Mesquita, saudações rubro-negras, viu meu amigo? Muito bem. <laughs> Depois daquela de vitória Tirou um de ordem, um dia né, né? com não, o Leonido não, Rosa, claro, o Leonido né, do claro. aqui, né? De quatro sempre é bom, né? É <risos> <dica>. <risos> Tudo bem, Janderson? Tudo bom, André? Satisfação tê-lo aqui mais uma vez, viu? Que bom. Falar aqui da parte técnica logo. Essas bombas são as bombas de captação. Quais são esses equipamentos que estão em manutenção e por que eles estão em manutenção? Isso, Alain. Dois são, são dois equipamentos grandes, né? De, de manutenção e captação de água da estação, lá da, da estação de água no da Eta 1. Né? E uma das bombas já estava em manutenção, aguardando peça. Né? E a outra entrou em manutenção ontem, e ela foi retirada, e verificou-se a necessidade de realizar algumas substituições de algumas peças. Já estão sendo encaminhadas essas peças e a gente acredita que até o final de semana agora tudo já volte ao estabelecimento normal. Isso é um tipo de manutenção periódica ou é por conta de alguma avaria nessas máquinas? É, na verdade a manutenção ela se torna periódica, né? como o carro, como qualquer outra peça mecânica que a gente precise colocar em funcionamento. E elas estavam necessitando desse, desse reparo e apareceu a oportunidade de a gente realizar isso de uma forma mais imediata. Felizmar, quais são os bairros atingidos pelo racionamento? Como será esse racionamento nesses locais? Olha só, Alain, é, como o Janderson falou, a gente teve uma redução na produção de água. Né? A ETA 1 é uma ETA que tem uma capacidade de produzir 460 litros por segundo. Já que a ETA 2, nós temos uma capacidade de mil litros. Então, a ETA 1, ela foi avariada aí em 50% da sua produção. Né? Isso afeta alguns bairros de Rio Branco. Assim, a gente fez questão de anunciar para ter essa relação mais próxima do consumidor, para que as pessoas se programem aí e possam realmente evitar aí qualquer transtorno maior. Mais rapidamente aqui, a é Adalberto Sena, Xavier Maia, Wanderlei Dantos, Novo Horizonte, Tancredo Neve, Defesa Civil, Alto Alegre, Santa Monte, Jardim Primavera, naquela região mais alta da cidade. Né? Raimundo Melo, Placas, Joaquim Macedo, Vílio Vanetti, Conquista Tropical, Conjunto Solar, Julião, Santa Quitéria e a Getúlio Vargas até o Lourenço Filho ali vai ser afetado. Esse, e, esse, esses locais que você falou agora, é, o racionamento será intermitente? É, como é, é que vai ser? Porque esse, esses locais é, recebiam água, por exemplo, o centro da cidade ali, o Santa Quitéria, recebiam água quase todo dia. Uhum. Né? Quase todo dia não, todo dia. E agora eles passaram a receber dia sim, dia não. Né? E a Até parte domingo. A, até domingo. Né? A parte uhum. alta da cidade que recebia dia sim dia não agora passa a receber dia sim dois não né? então tipo assim se o abastecimento do Amaya foi ontem né? então pararia hoje amanhã voltaria a abastecer e agora vai voltar a abastecer só no sábado até a gente controlar isso para que todo mundo receba um pouco do líquido né? a gente sabe que as reservas domésticas né, das pessoas são consideráveis né? todo mundo tem mil dois mil litros em casa aí fora aqueles que têm cisterna então a gente acredita que esse, essa parada né, para essa manutenção, para evitar um mal maior, de uma quebra realmente do equipamento. E vale a pena ressaltar que a nossa equipe de manutenção, ao detectar um problema, foi uma ação preventiva é justamente para evitar aquela quebra, aí quebrar e é uma parada muito maior. Às vezes leva meses né, para a gente consertar esse equipamento. Certo. E com essa parada, a gente, quatro dias, né, nós já entramos em contato com todas as, as empresas que fornecem esse tipo de equipamento, então. Estão chegando hoje, amanhã a gente começa a montar. Então, ao todo, vamos ver aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 bairros. Regiões com abastecimento diário, mas com redução no tempo. Centro, bosque, estação experimental e é, aviário. Isso. Aqui, é, ao invés de se é, abastecer exemplo, durante 5 horas, o, abastece 3. A cidade três. era abastecida 8 horas né, por dia, está reduzindo para 6, 5 horas. Perfeito. Né? Centro, bosque, estação experimental e aviário. É. De alguma maneira, isso daqui não vai deixar ninguém sem água, né? Com certeza. É. A ideia, o planejamento da parada foi justamente para que ninguém seja é, fique realmente sem água, falte água em casa. É, até porque nós temos outra parada prevista, aí sim, essa parada é muito mais complicada, porque é a parada da ETA-2. Né? A ETA-2 é uma produção de mil litros por segundo. Na verdade, essa parada é para restabelecer a, a nominal dela, que é esses mil litros por segundo. Né? Nós temos uma linha de recalque de água bruta, do qual ela... ela pelo tempo ela precisa dessa manutenção, né? E a gente precisa agora instalar umas outras válvulas e a gente vai parar, tá tentando parar ela o menor espaço de tempo possível. O primeiro planejamento eram três dias de parada, nós reduzimos para 48 e talvez a gente chegue até a 24 horas só de parada e a gente volta a estabelecer o sistema. Essa parada da ETA 2 acontece quando, Janderson? A gente está querendo planejar ela, como, como nós tivemos essa manutenção agora da ETA 1, né? então a gente vai restabelecer essa semana agora tudo, deixar tudo normalizado, para na segunda semana de novembro, novembro a gente já estipular o dia para fazer essa, essa paralisação. E deve atingir os mesmos bairros ou outras localidades? Agora a gente vai atingir não só esses, mas outros bairros também. Uhum. E, com, e, com, e tipo assim, como é a nossa maior produtora de água, né? com certeza o reflexo, aí vai ter um reflexo mais maior. maior. Então essa aí realmente a gente vai ter que, as pessoas vão ter que se preparar para essa parada, porque a ETA-2, quando para, ela realmente desabastece Rio Branco. Por mais que a gente volte a operar com ela, ela leva de 4 a 5 dias para restabelecer o sistema dela inteiro Durante é. o, o, o verão e a estiagem mais avançada, quando é preciso colocar as bombas flutuantes para captação de água no, no próprio leito do Rio Aca, é, nós temos um desabastecimento normal em alguns bairros. Foi por isso que o Depasa criou essa operação Pipa? É para isso? É, na verdade, a gente vai aprendendo com os anos. Né? Ano passado, a gente iniciou essa operação Pipa, né, de emergência. O Rio Acre, ano passado, chegou a 1,63m. Esse ano, ele chegou a 1,70m. Né, e a gente conseguiu, junto, uma parceria agora com a Defesa Civil Estadual, a Defesa Civil Nacional e a nossa Secretaria de Segurança, nós conseguimos recursos e conseguimos alugar, enfim... É, viabilizar toda a estrutura necessária para que a gente não sofresse nenhum aspecto de desabastecimento. Não só dos equipamentos já que estavam instalados estáticos, que são das tortas, que nós temos lá, que é equipamento de sobressalência lá prontos para serem instalados, como também equipamentos flutuantes. Serão quantos caminhões pipa para abastecer a cidade no período de escassez? Hoje, para você ter ideia, a operação pipa desse ano ela foi muito mais além de Rio Branco. Nós fizemos operação em Brasileia, fizemos operação em Chapuri, né? E todo o Vale do Acre foi, foi feito ações no sentido de estar contornando esse desabastecimento, porque o Depasa, como você sabe, ele atinge o Acre inteiro. Uhum. Né? E o Rio Acre, nesse, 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 nesse intervalo de, que a gente chama de verão, que na verdade é o período de inverno no Brasil, é né? um período sem chuvas aqui, o Rio Acre, o Vale do Acre é o que mais baixa, é o que tem o menor nível de lâmina d'água. Isso afeta o abastecimento de A6 Brasil a Porto Acre. Então a gente preparou tudo isso, só em Rio Branco você tem ideia, nós operamos com 20 caminhões-pipa, né? atingindo aí pouco mais de 3 mil famílias na cidade de Rio Branco. Né? Para você ter ideia, a gente foi abastecer até a Vila 26 de Brasileia, né? que lá é abastecido por um açude, onde a água é tratada e distribuída. Mas Nós já, -pipa lá. já estamos assim é, no, no começo do, do famoso inverno amazônico, mas o, o verão não foi aquele verão tão seco como no, em anos anteriores já, né? teve, teve muita chuva. No mês de agosto, no próprio mês de setembro, quando tem aquela estiagem mais severa, nós tivemos muita chuva, né? alguns dias de chuva intensa, inclusive. Podemos dizer que este verão passado agora foi o verão mais tranquilo dos últimos tempos? De certa forma, sim. Né? Apesar do rio ter chegado a uma lâmina muito baixa, como, como salientou o presidente, é... mas nós conseguimos contornar a situação mesmo assim. Né? Essas chuvas nos ajudaram né? tanto a aliviar o calor a sensação uhum. térmica como fizeram com que o rio não, não chegasse a, a momentos muito críticos mas ainda assim né mesmo com essa base as bombas é, é, as bombas de captação estacionárias né que nós temos elas não dão conta quando o nível baixa demais então nós precisamos utilizar de flutuantes e aí a ação dos pipas foi fundamental então esse trabalho com a Defesa Civil é, foi vale muito importante lá, que a ação dos pipas eles são na verdade um, um reforço no abastecimento da parte alta da cidade, ali o reservatório vizinho ali da, su, da sua casa, ali do seu condomínio, mas também para abastecer bairros que a gente não conseguiu chegar lá ainda com a rede. Por exemplo, o bairro Caladinho. Por que nós estamos abastecendo o, o caladinho com pipa? Porque nessa, nesse, nesse intervalo, o Poço Amazônico, poço que, ele, que a, a comunidade cava, ela seca, literalmente ele seca. Então eles ficam sem acesso de água. E aí é a, é a, é a proatividade social do Depasa fornecendo água tratada para essas pessoas nesse período do. Verão. Pois é, um, do, um dos aspectos mais importantes no fornecimento de água, além de ser um serviço que precisa de uma manutenção constante para que a, a pressão chegue adequada nos locais mais altos, etc., é preciso combater as perdas, os vazamentos, os gatilhos que muita gente acaba fazendo às vezes por má intenção, às vezes por falta de até da da chegada do serviço naquele local. Muito bem. Como é que está esse combate às perdas? Então, olha só, o índice do acre no último censo que nós tivemos que é o Sistema Nacional de Informação de Saneamento, o SNIS, é, nos dá conta que 67% da água produzida em Rio Branco é jogada fora. Né? 67%! Agora, por quê? Porque há uma distorção entre o cadastro, que é, que é gerenciado, que era gerenciado por Antigo Saerb e é gerenciado agora, pelo Depasa, com realmente aquela a, a certeza de quem recebe água. Então, hoje em Rio Branco, nós temos várias pessoas, por exemplo, o programa Russo do Povo leva água para todas as comunidades que não têm. Né? E esse, esse cadastro está sendo alimentado agora. Então, nós intensificamos essa ação, nós estamos fazendo um censo em Rio Branco, um censo sanitário em Rio Branco, para realmente saber quem recebe e quem não recebe água. Né? Para que a gente possa, primeiro, chegar no total real de quanto é essa perda. Porque quando a gente fala em perda, e essa perda é a perda aparente, essa água que é realmente va que vaza no meio da rua, aquilo que nos incomoda, né? a gente tem um número estimado de aproximadamente 18%. Só que para o EsNins, como o cadastro não é real, nós temos uma cidade de 370 mil habitantes e o nosso cadastro dá conta de 60 mil, dá 67% de diferença. você precisa atualizar esse cadastro. Precisa atualizar esse cadastro. Isso nós estamos fazendo agora. E a partir do término desse cadastro é que a gente vai poder equalizar e realmente saber quem, quem são, para onde estão e o que faz o nosso cliente. Qual é a meta até o final do ano do Ruas do Povo em Rio Branco? Pois é, você falou agora, eu estava vendo o Jantos falar que. O, a chuva ajudou muito a acalentar né, a, a o calor, ajudar o abastecimento e entristece o ruído do povo, porque com chuva a gente não consegue avançar nas obras. Esse foi um verão atípico, como você falou, nós tivemos muitas chuvas no período do verão, isso de certa forma atrapalhou o nosso, a nossa meta. Nós tínhamos uma meta de 1.100 ruas para esse ano, ela baixou para 933, porque não vamos dar conta, infelizmente, por, por questões de clima mesmo. Né, mas o Rua do Povo se programa para 2014 a gente fechar, assim como foi prometido e será cumprido pelo governo do Tião Viana, pelo Depasa, que é o gestor dessa parte né, do Rua do Povo, e aumentou nossa meta para o ano que vem. Nossa meta era para 1.300, agora para 1.450 as ruas, né, das quais 600 é em Rio Branco, né, e nós vamos completar esse programa em 2014 com todas as ruas pavimentadas do Acre. Gente, conversei aqui com o diretor-presidente do DEPASA, Feliz Mar Mesquita, e com o diretor executivo de gestão técnica operacional do órgão, o Janderson de Assis. Janderson, obrigado pela tua vinda. Obrigado, obrigado. pelos esclarecimentos. Obrigado. Feliz Mar. Parabéns pela vitória de ontem, 4 pois a 0 é. né, para todo mundo. E no né? dia do meu aniversário, rapaz. Melhor ainda. Melhor ainda. Daqui a um pouquinho nós voltamos para a sequência do Gazeta Entrevista. Até já.